hora de acordar. Será que meus pais saíram? Vou ver no quarto. Eles saíram mesmo. O que eu posso fazer? Ai, cadê meu ursinho? Onde eu deixei? Ai, vou lá comprar outro. Minha mãe disse pra mim ficar em casa, mas eu tô entediada demais. Eu dormi, acordei. E agora eu perdi meu ursinho e vou comprar outro. Com o dinheiro da minha mamãe, mas é claro. Acho que eu vou pegar aquele bolo que está aqui. Pronto, consegui. Não, consegui não, porque eu sou muito ruim. Vou tentar de novo. Eu já começo meu dia assim, porque eu sou uma garota muito inteligente, que eu tenho dinheiro, né? Esqueci dessa parte. Eu tenho dinheiro, por isso que eu tô aqui na Márnica de... Ixi, Maria. Não, acho que eu vou pegar o ursinho marrom pra mim. Ai, tá demorando muito. Ai, eu vou lá ir pra praia depois daqui. Eba, meu ursinho. Deixa eu pegar aqui. Ursinho, para um pouquinho, né? Pra mim poder pegar você. Pronto. Oi, moça. Tudo bem? O meu ursinho tá aqui. Ai, vou pegar esses dois logo. Oi, moça, tudo bem? Eu vou pegar... Uai. Você também trancou um bolo aqui, um bolo de comer, moça, também? Porque ele tem. Vou querer esse bolo aqui, tá bom? Ai, tanto faz. Vou pegar qualquer um aqui. Pronto. Pra eu poder comer. Que eu tô com fome. Minha mãe não faz comida, né? Lá em casa. Minha mãe saiu, moça. Por isso que eu tô aqui. Mas enfim, eu vou comer. Pra mim não ficar com fome. Delícia! Tá, beleza, eu vou... Oi, meu ursinho, volta. Ai, que é o lugar errado, que é minha casa. Moça, eu vim aqui buscar meu ursinho, tá? Tchau. Vou pegar uma fruta aqui e vou sair correndo. Qual que eu posso pegar? Ai, vou pegar não. Deixar ali mesmo. Eu vou visitar aqui o pessoal. Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, tudo bem, moça? O que você tá fazendo aqui? Aqui não é lugar de criança. Ai, desculpa, eu já tô indo embora, tchau. Ai, meu Deus do céu, essas mulher, moça. Ai, eu vou ir com a minha bicicleta. Pronto, vou pegar minha bicicleta aqui e vamos pra praia. Vamos pra praia que a gente precisa ir pra praia. Quase foi atropelada, né? Mas tá bom. As pessoas estão andando rápido, que estranho, né? Tem uma zumbi aqui também. Tá, eba, estou aqui na praia, vou largar todos os meus ursinhos. Fiquem aí, tá, gente? Eu vou lá escorregar no escorregador. Tô subindo nas escadas. Pronto, eu vou no amarelo. Depois eu vou no azul. Ai, escorregando. Ai, eu tenho que também... Não sei que hora que minha mãe chega. Mas vai que ela chega e eu não estiver lá na nossa casa. Ficar só um tempo na praia, depois eu vou embora. Que eu preciso ir pra casa, né? Agora no azul. E esse negócio tudo transparente, que legal. Beleza, no azul agora. Oh, eba! Eba! Ainda bem que eu tô aqui
no coisa. Acho que o azul é mais divertido. Mas eu não tenho amigos. Que triste. Eu não tenho amigos, mas vai que eu deixo depois. Cadê? Cadê minha outra ursinha? A colorida tava junto com você. Mas tá bom, eu vou pegar só você. Ó, vou pôr você em outro lugar. Vou pôr você. Eita! Calma aí, eu vou pegar um picolé. Vou pegar isso aqui. Cadê a moça daqui? Pronto, peguei. Tá, eu vou ficar aqui deitado um pouco, tá? Aí eu vou tomar esse sorvete. Sorvete grande, né? Meu Deus. Que bom ficar aqui sozinha, hein? Eu tenho 11 anos, cuido da minha própria vida. Mas eu acho que eu tenho que ir embora agora, que eu não conheço essa mulher, não. Socorro. Ai, socorro. Minha cabeça está doendo. Eu não consigo mais se mexer. Eu não acredito que eu virei um zumbi. Eu não posso virar um zumbi. Tenho que ir pra minha casa, minha mãe chegar em casa e ver o zumbi. Não acredito. Eu tenho que tomar alguma coisa pra mim virar de volta, humana. Humana. Ai, não acredito. E essa aqui parece que me deixou alguma coisa bem. Será que eu tomo de volta? Vou tomar de volta pra ver o que acontece. Vou pagar aqui e vou tomar. Tava tão bom a porção. Eu gostei. Tô bebendo outra pra mim ficar mais melhor. Tô bebendo. Olha, sério, tá muito boa. Pronto, bebi tudo agora. É melhor ir pra casa. Vou pegar minha bicicleta e ir pra casa. Cuidado de não ser atropelada. Tá, tô indo pra casa agora pra mim ficar muito mais calma, porque já minha mãe já tá chegando. E se ela não estiver em casa, eu saio de novo. Mas vamos. Vamos ver se ela tá em casa. Se ela não tiver, como eu disse, eu vou sair de novo. Ai, será que minha mãe chegou? Será? Ai, cheguei aqui em casa. Oi, mãe, tudo bem com você? Você estava onde, mãe? Quer dizer, filha, a partir de agora eu vou trabalhar ali do lado, tá? Se você quiser me visitar, é só visitar ali, tá bom? Bom, mãe, então pode me mostrar onde é? Tá bom, filha, é só você me seguir, vem. Tá bom, mas lá tem várias coisas boas pra poder comer? Tem sim, filha. Se você quiser comprar com seu próprio dinheiro lá, a gente pode ir também. Nesse caso, eu vou te mostrar, tá bom? Bem aqui do ladinho, olha, que tem aqui, ó, várias frutas. Ah, tá, mãe, eu já vim aqui, já. Só que você não sabe. Aí você senta aí, fica esperando as pessoas. Por acaso, eu sou uma cliente sua pra estar aqui. Ah, mas você pode ser? Compra ali, olha, alguma coisa. Tá bom, vou comer um queijinho e uma coisa, né? Porque eu tô com fome, né, mãe? Tá, beleza, eu tô comendo isso aqui. Vou comer o queijo agora. Pronto. Mãe, eu vou pegar um sorvete, tá? Tá bom? Porque você não fez almoço pra mim, né, mãe? Ai, eu tenho que comer aqui, gente. Filho, eu tava apressada demais. Ai, come aqui logo. E para de resmungar. Tá bom, né, mãe? Fazer o quê? Se você não faz comida lá em casa, eu tenho que comer aqui mesmo. Ai, Jesus, vai. Tá tão bom. Mãe, eu podia ter escola, né? Mas amanhã eu te matriculo. Tá bom, filha? Tá bom, mãe, tá bom. Vou pegar uma jarra de leite. Pode encher o bucho aí, tá bom, filha?
Tá bom, mas não consigo pegar a jarra de leite. Ai, deixa. Não, peguei. Pronto, agora eu vou comer. Beber, na verdade. Ó, assim, ó. Eu não consigo. Ai, Jesus. Tá, eu não quero mais também. Vou jogar aqui. Ah, eu vou jogar esse joguinho aqui, mas eu não... Tá, beleza. Aqui, ó, vou pegar essa daqui, eu acho ela bonitinha. Será que vai dar certo? Não, não deu, gente. Que tristeza. Ai, eu tô cansada. Eu jogo várias vezes e não dá certo. Ai, eu vou... Mãe, já volto, tá? Tá bom, filha. Eu volto pra casa logo. Não, é que eu vou pegar um chiclete aqui pra mim. Vou pegar... Oxe, Maria. Vou pegar isso aqui, vou pegar isso aqui, vou pegar isso aqui, isso aqui, isso aqui. Vou pegar isso aqui, ó. Isso aqui. O que que tem dentro dessa loja, será? Será que tem bastante doce? Mais outras mânicas pra mim testar. Vou testar essa daqui, ó. Tá, beleza. Tá, eu acho que eu vou pegar, eu vou ir pro lado. Calma aí. Tá, beleza. Tá, pronto. Vou pegar esse aqui, é o vermelhinho ou o azul? Acho que vou pegar o azul. Pronto, o azul mais bonitinho. Tá, traz pra mim. Vai cair, eba! Pronto, peguei. Pronto, agora eu vou pegar aqui pra mim. Agora eu vou lá mostrar pra minha mãe que eu ganhei. Eu ganhei não, eu consegui um coelho. Eu vou lá mostrar pra minha mãe. Olha aqui, mãe, que eu consegui comprar com dinheiro. Consegui pegar lá. Olha, eu achei tão fofinho. É bonitinho, né? Mas ele tá com cara de raivoso. Que sei lá, olha, esquisito. Mãe. É, filha, que bonitinho mesmo. Eu gostei. Mas deixa a mamãe trabalhar aqui, tá bom? Tá bom, mãe. Eu queria ir pra praia com você. Ai, depois a gente vai. Agora deixa a mamãe trabalhar aqui, tá bom? Tá bom, mas você tá mexendo no celular do que trabalhando. É assim mesmo, a gente tem que ficar assim aí quando o cliente vem, a gente tem que atender. Mas tá bom, mãe, eu vou ir ali na escola. Já volto, tá bom? Tá, filha, toma cuidado. Ai, o que que tem aqui na escola, será? Eu vou ver os pessoal estudando, que eu sou muito curiosa. Mas vamos descer aqui e ver o pessoal estudando. Eu vou falar aqui pra diretora. Negócio. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? A professora disse que... A professora não, a... Minha mãe disse que amanhã vai me matricular aqui na escola. Você aceita depois? Não tem essa de aceitar. Aqui é público, aqui todo mundo pode vir. Tá bom, eu espero ela amanhã, tá bom? Tá bom, moço. Tá, agora já falei pra ela. Agora eu vou lá pra minha casa. Porque já deu 5 horas e minha mãe já vai sair do trabalho. Eba, ainda bem, glória a Deus. Mãe, vamos pra casa? Vamos, filha, já deu minha hora de ir embora. Tá bom, tô te esperando aqui em casa, tá bom. Tô conversando com a mulher, espera. Ai, gente, já cheguei aqui em casa. Eu vou me trocar. Na verdade, vou tomar banho, né, gente? Tomar banho e depois me trocar. Beleza. Tomar banho aqui. Vou ponhar meu pijama. 1, 2, 3 e... Bum! Ponhei meu pijama. Pronto, agora cadê minha cama? Eu vou ir pra minha cama. Eu vou desligar as luzes, né? Não, vou deixar ligada que eu tenho medo. Ai, ai, boa noite. Filha, já te matriculei, pode ir pra escola. Meu Deus, eu tô atrasada. Eu preciso ir pra escola, meu Deus.
Vou tomar banho, vou tomar banho. Ai, Jesus. Punhei o pijama sem querer aqui. Mas vou tomar banho. Ai, meu Deus, rápido, rápido. Eu tô muito atrasada. Tá, agora eu preciso me trocar. Punhar um uniforme. Ai, Jesus. Ai, já volto. Pronto, ponhei meu uniforme. Agora eu vou ir pra escola. Mãe, tchau. Hoje eu acho que tem trabalho pra ela. Nem sei porque eu falei tchau. Ai, a minha bolsa. Ai, meu Deus do céu. Rápido, rápido. Tá, beleza. Agora vamos pra escola. Meu Deus do céu. Eu tô muito atrasada. Vou pegar minha bicicleta melhor. Oi, gente. Vou deixar minha bicicleta aqui. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Estou aqui pra poder estudar. Meu primeiro dia de aula, tá, gente? Ai, ai, vamos ir pra escola logo, tá chovendo. Mas a gente tem guarda-chuva. Mas tá chovendo. Ai. Ainda bem que eu trouxe meu guarda-chuva. Vamos, gente, corre. A gente vai se molhar todo. Como a gente vai estudar? Pronto, vocês têm armário, né? Que legal. Mas minha mãe disse que eu vou ter. Né, moça? Minha mãe disse que eu vou ter. Mas agora não tenho, não. Ai, minha bolsa caiu. Ai, eu vou ir com vocês, tá bom? É no segundo andar, né? Legal. Tô esperando vocês aqui. Vamos? Eba. É ali a sala, né? Aqui, né? Eba. Pronto. Vou sentar aqui. Você é tão bonita, moça. Vamos jogar pedra, papel, tesoura? Eu ganhei. Não, eu perdi. Vamos jogar pedra, papel, tesoura, moça? Ninguém quer brincar comigo, né? Que estranho. Ninguém quer brincar comigo. Vamos, meninas. Eu só tô seguindo vocês, tá? Olha. Vamos brincar pedra, papel, tesoura? Vamos. Pedra, papel. Vou pegar papel. O meu foi papel, eu ganhei. Agora com você. Vamos ver se eu ganho você. Eu ganhei. Tá, chega. Cansei. Cansei de brincar com vocês. Vocês perdem tudinho. Chega. Uai, cadê meu lugar? Ah, tá. É esse daqui. Deixei minha bolsa aqui, pô. Que eu vou deixar minha bolsa pendurada aqui. Tá, vou. Vamos, amiga, sair daqui. Vamos, amiga, vamos. Ai, eu não gosto daquelas meninas ali, não. Elas são muito invejosas. Tudo que nós faz, elas querem repetir. Ai, você é uma melhor amiga minha. Gostei muito. Tchau, tchau, gente. Se gostaram, deixa o Oi, like. médica. Tchau, tchau. Oi, você é nova na Se quiser escola? mais vídeos assim, Sim. comentem nos comentários. Um beijo e tchau.